ler é tão importante? Quer saber? Eu nem vou falar nada. Roda logo essa vinheta. Olá, meus leitores favoritos. Eu sou Bárbara Seibel e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre a importância da leitura. Mas, para isso, vamos entrar em um contexto aqui. Existem três tipos de leitura. A decodificação é um processo no qual todos vocês aqui que estão me assistindo já passaram, porque ela envolve o entendimento dos símbolos escritos e os relaciona com os seus devidos significados, ou seja, é quando você aprende literalmente a ler. Depois disso, passamos ao processo de inferência, que ocorre quando você começa a juntar as partes do todo. Aí você está lendo e começa a vincular ações, fatos ou símbolos e começa a deduzir as coisas. Ou seja, você formula as teorias da conspiração. E por último, a crítica, que é a interpretação daquela obra e com esse conhecimento você consegue sim emitir a sua própria opinião. Só em falar desses três tipos de leitura que acontecem já no nosso cérebro, temos bons argumentos para defender a importância da leitura na sua vida. Mas, como eu sou muito querida, nós vamos ir um pouquinho mais além. Precisamos falar de alguns benefícios, como por exemplo, o aumento do vocabulário. Quando você lê com frequência, e quando eu digo com frequência, eu estou me referindo ao ato de ler todos os dias, nem que seja por apenas 5 minutos, você começa a perceber as palavras diferentes das que costuma usar no seu dia a dia. E sim, vão haver palavras que você vai ter que consultar o dicionário para descobrir o significado, porque não vai ter como deduzir, mesmo analisando aquele contexto. É assim que você aprende novas palavras. Antes de seguir com o próximo benefício, se você chegou até aqui e ainda não se inscreveu nesse canal lindo e maravilhoso, clique no botãozinho que está aparecendo aqui embaixo na sua tela. Ative o sininho para receber as notificações de vídeo novo por aqui e senta o dedo nesse like para que esse vídeo chegue a cada vez mais pessoas e compartilhe com todos os seus amigos que precisam vir para o mundo da luz, que é a leitura. Toda vez que você lê, você se torna mais criativo. Duvida? Os livros nos permitem viajar através deles, conhecendo novas culturas, cenários, países que nunca visitamos. Essa capacidade imaginativa que acabamos desenvolvendo através da leitura de poucas páginas é o que nos permite ter essa imaginação, essa criatividade. Não tem como você ler um livro de ficção sem imaginar o que está acontecendo nele. Se tem, comenta aqui para mim saber. A leitura melhora a sua comunicação. Apesar dos apesares, ler permite que você desenvolva mais uma habilidade, que é conseguir se comunicar melhor com as pessoas ao seu redor, porque gera assunto automaticamente. Aliás, todo leitor é um baita de um fofoqueiro, porque não para um minuto de boca fechada. Que ler melhora a memória, todo mundo já sabe, mas você sabia que quanto mais exposto a uma rotina de leitura, mais você vai gostar de ler? E eu digo isso porque quanto mais constância você tiver, melhor será o seu desempenho. Se isso funcionar para tudo na vida, não seria diferente nesse caso. É como ir na academia. É impossível executar os exercícios todos os dias e não notar que seu corpo mudou. A mesma coisa acontece com o seu cérebro. Praticar a leitura todos os dias vai fortalecer a musculatura do seu cérebro e você vai perceber que quanto mais você lê, mais rápido fica o seu raciocínio lógico, melhor fica a sua memória, a sua comunicação e uma infinidade de outras coisas que melhoram. Se você não gosta de ler, provavelmente está indo para o caminho errado. E é aí que eu lhe pergunto, você está lendo o que gosta? Se a resposta for não, convido você a assistir o vídeo que está aparecendo aqui em cima nesse card, que ele vai te ajudar a entender algumas coisas. Agora que você sabe de tudo isso, qual vai ser a sua desculpa para não ler? Espero que você tenha gostado desse vídeo, então já deixe seu like aqui embaixo e compartilhe com os seus amigos. Assim você nos ajuda a tornar o Brasil um país de leitores. E eu fico por aqui e espero você no próximo vídeo. Um beijão! E até a próxima!